Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de SnowRunner para o canal. E é pessoal, o vídeo de hoje, vamos lá para a gente fazer aqui a última entrega, né? Do contrato aqui, cuidando dos seus, né? A gente tem que entregar, né pessoal? Duas cargas vitórias médias na casa do Frank, né? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aqui combustível e tal. Só investe, tem que chegar mais pra frente ali só pra eu abastecer aqui nosso caminhão. Caterpillar, tanque de combustível, beleza. Desligar aqui, já vamos trocar ali pro outro. Agora já pedindo, né pessoal, deixe seu like, deixe comentário, se inscreva no canal se não for inscrito, né? Vamos lá, rumo, né pessoal? Rumo aos 5 mil inscritos com o apoio de vocês, né? Coisa que eu fiz que eu não demarquei caminho nenhum pra eu ir, né? Só já saí arrancando, desliga o motor aí. Todo enrolado no começo do episódio. Tem que sair aqui. Vai vir pra cá, sair pra cá. E pegar os trilhos. Isso vai ser a boa escolha pelos trilhos, né? Pra tombar esse caminhão aí. Não sei, mas a princípio aqui, né, e a chegada aqui, ó. Aí a gente já chega na casa do Frank e entrega a primeira carga. Vambora, partiu. Partiu lá, não é tão longe, né, pessoal? O percurso é curtinho. O problema é ir pelos trilhos ali. Vamos ver como é que o Caterpillar vai sair aqui. E aqui o quarto episódio aí no contrato, né? Mas hoje encerrando aí esse contrato. Vamos lá, vamos fazer a primeira entrega aqui. Depois que a gente fizer a primeira entrega, a gente já sabe como é que vai ser a próxima, né? Vai ser tranquilo ou não. Nos atoleiros ele passa de boa. Agora a chegada lá que eu vi que tem água e água, né? Vai ter que meio que passar pela lateralzinha e tal pra conseguir chegar lá. Lembrando que o Caterpillar aqui ele não aguenta nada de água praticamente. Dá o motor ali, a água batendo um pouquinho embaixo do motor ali, ele já dá nível perigoso. Vamos ver aqui mesmo, ó. Aqui já tem água demais pra ele, ó. Não? É só porque eu falei, né? É, não deu água demais ali no motor? Beleza, né? Nos outros episódios vocês viram, né? Que é um pouquinho de água, ele já... É, esse é meu medo aqui, ó. Tem que cuidar isso aí. Vamos tombar a carga aqui agora. Vamos cuidando da inclinação. Desliga o AWD. O AWD não, né? O bloqueio de diferencial. Mas com ele desligado ali foi meio ruim. Vamos ligar novamente. Que é o terreno irregular, né pessoal? Que a gente está passando. E se por enquanto estamos indo de boa. Porém que ali na frente a inclinação aumenta, né? Ele não tá aceitando muito a gente ir com um bloqueio diferencial. Ele já... já pede pra desligar em seguida. Não sei se eu não vou tentar descer aqui, ó. Deixa eu ligar o AWD. Vou tentar forçar aqui pra gente descer aqui pra baixo. Vou tentar ir pelo cantinho do trilho. Lá devagar, sem pressa, né? O negócio é chegar lá. O que importa é a gente chegar lá e entregar aqui mais esta carga. E aí, pessoal, acompanha o episódio até o fim, né? E deixa um comentário, né, pessoal? O que você está achando da série? Está gostando? Se não está gostando, né? Isso aí tá ruim essa série. Uma porcaria. Mas comente aí, né? Só assim para eu saber se estão gostando ou não. Acho que eu vou passar por dentro ali, em vez de passar pelos... A gente tem saída pelo outro lado? Tem, né? Passar por dentro, em vez de passar aqui pelo canto. Eu sei que eu fiz a marcação ali, né? Mas... aí agora já foi. Aqui vai pegar a marcação? Não, né? Que tá lá pro outro lado. Aqui é ruim que só pra atravessar. Agora que eu me lembrei disso. Vamos ver, deixa eu só chegar aqui.
Paga tudo. A princípio é pra cá, né? E aí descer ali e chegar lá. Tem que cuidar aqui a inclinação aí do caminhão. É, mas não vai ser bom de atravessar, não. Vai ser complicada aqui a situação. Botada lenta, bloqueio diferencial já. É pra cá que eu tenho que ir já. Já é isso mesmo. Aí ele é alto, né? Diferente do outro que a gente já veio aí, ele tem uns rodão grandão. E foi fácil de estar passando. Foi tranquilo até. Vamos devagar, devagar. Sem pressa. A gente tá chegando aqui agora. Não dá pra tombar aqui. É água, eu achei que tinha mais, né? Olhando de cima. Bem tranquilo, de boa. Achei que tinha mais água ali olhando de cima. Beleza. Vamos lá, primeira carga chegando, né? E eu vou fazer outra viagem com vocês também, né, pessoal? O videozinho hoje vai ser bem curto, pelo jeito. Mas eu vou voltar em off até lá. Certo? Pra gente pegar ali a outra carga ali que está vindo aqui entregar. E aí, pessoal, já estou chegando aqui, ó, pra gente pegar a segunda carga e a gente lá entregar, né? O combustível deu pra ir e voltar, gastamos cento e poucos litrinhos só ali, uns 110 litros só. Bem de boa mesmo, né? Bem tranquilo. Chegar aqui, já vou reabastecer aqui do caminhão novamente. Pileira ali pra gente levar totalmente abastecido. Pegar as toras médias de novo e vambora, né? Acho que eu nem preciso demarcar caminho. Pô, com ele vazio ali, eu voltei rapidinho agora. Tem no lateral do trilho ali. Voltei com a WD ligado ali, sem estar na lenta. Voltei embaladão. A Caterpillar aqui tá se mostrando aí um monstrão aí de carregar toras médias, hein? Quem está em busca de um para estar carregando toras médias? Tá vendo aí que eu estou me dando muito bem com ele. Vamos nessa, vamos embora. Vamos lá para a gente terminar esse contrato aqui agora, que é o que importa, né? Quatro episódios já deu já desse contrato. Aí depois vou ver porque que a gente vai partir, né? Eu não preparei ainda os outros lá, nossas cabanas, tal. Não preparei aquilo ali ainda. Tá vendo isso aí? A gente ainda tem tarefas, essas coisas pra fazer. Vou passar por aqui, né? Passou. Já dá lento um pouco aqui pra ver se ele embala. Testando aqui, né? Testando. Devagarinho a gente vai testando tudo que ele pode. Dá pra nós. Beleza, vou atravessar pro outro lado logo. Devagarinho pra não fazer besteira. Beleza, então aqui agora é só seguir, né? Pela na frente, a gente passa por dentro lá. Atravessar foi fácil, né? Foi tranquilo. O episódio vai ser bem curtinho mesmo, né? Bem curto mesmo vai ser o episódio. E aí, pessoal, vamos nessa? Vamos seguir viagem aqui, né? Foram quantas cargas de toras que a gente entregou? A gente entregou duas na casa do Bill, duas na casa do Stevenson, uma na cabana do caçador, cinco, né? Aí já dá. Eu já entreguei uma lá na casa do Frank e a sexta, essa aqui é a sétima carga de toras médias aí que a gente está entregando, né? Isso aí tem caminhão que vai. Caminhão carregando as toras e leva o implemento levando mais uma carga de toras médias, mas eu já tentei algumas vezes e não consigo me acertar e dessa maneira, então prefiro fazer mais viagens, mas conseguir chegar com a carga lá do que tentar fazer menos viagem e tombar a carga e ainda acaba dando mais trabalho. A gente passa mais trabalho dessa maneira, eu acho, né? Quando tomba carga e tudo mais. Aqui se eu tô conseguindo ir ali sem tombar carga nenhuma, tranquilo.
Show de bola, né? Vou passar aqui por dentro já. E vou de tirada lenta ali para acelerar. Não tem para que acelerar aqui. Agora a gente está quase chegando, né? Tem pressa nenhuma aqui agora. Você terminar o contrato. Não importa quanto tempo eu vou demorar para isso. A gente já está chegando ali onde atravessar. Beleza, aqui eu tenho que atravessar, né? Já me bloqueio diferencial, devagarinho. Aí não precisa nem do guincho aqui para passar. Ele vai de boa, sozinho, né? Agora acho que não tem como dar nada errado aqui agora. Não tem como fazer dar errado aqui agora, né? Tá ali a chegada já pra gente estar entregando. Beleza, vamos pra cá. Chegamos, né? Tá aí a casa do Frank. Deixa eu só desligar o motor. Gerenciamento de carga aí. Foi, né? Entregamos a madeira a tempo e ninguém vai congelar na floresta nesse inverno. 2.680 experiência e 30.850 de pagamento, né, pessoal? Estamos com 82% do Yukon, né? Faltam 12 missões aqui para a gente estar concluindo aí agora, né? Muitos delas é contrato aqui ainda, ó. 2, 3, 4 é contrato. 8 ali é tarefa. Ó, que tem mais 4 aqui. E aí tem no outro mapa também, né? Coisas pra gente estar fazendo ainda. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!